Back at you with nothing to say. You watch me sit and overthink with no words for the page. Some kind of estarem casados, receber de Deus o presente do futuro é ter os olhos no amanhã e é sentir no presente a alegria de juntos com seus familiares e amigos confraternizar este momento todo especial da vida de vocês. Parabéns ao casal que eu tenho certeza é o mais feliz dessa tarde. I've reached the top of the mountain, the hours it's spent somehow cloud cover and fallen. No view of anything, and how would you even know of any beauty down below? The summit was condensation and wind, which isn't fulfilling. Oh, oh. Something I'm yet to face. The smallest thing I can seem to kick. A smoker stuck on nicotine. The honeybee necking coffee drinks. And can you feel the E a primeira, a Bruna estava prontinha e preparada. No meio do caminho, mudaram-se os planos. E a Bruna foi fazer a entrevista justamente onde o Leonardo trabalhava. A Bruna simplesmente o avistou. Ela até hoje não falou nada, mas eu tenho certeza. Quando algo está escrito, está preparado, brota lá dentro do coração um quê diferente. E foi o que aconteceu com vocês. O tempo foi passando, vocês foram conversando, se tornaram amigos de serviço. Um começou a conhecer o outro de uma maneira mais, né, especial. E aí, o casal indo para casa do Leonardo. Vocês imaginam agora, né? O primeiro beijo aconteceu. Thank you.
no stars and with no sun. And if the blue moon didn't come, it wasn't new, it just wandered on to some other earth and some other sun. Would you also go love some other one? Leave my body and my blood behind on just the